segunda São Rosa Luxemburgo, toma o nome da grande lutadora contra o militarismo e fascismo e pelo socialismo democrático, a polaca alemã Rosa Luxemburgo, que há quase exatamente 100 anos atrás foi assassinada por milícias da extrema-direita em Alemanha. É, como a Rosane Borges já falou em algumas discussões, a gente pode dizer que 2019 é o ano da Bell Hooks aqui no Brasil. Bell Hooks é um grande farol para a gente reativar o princípio de esperança que também já está, né, bastante carcomido, considerando a vida e a cena, a novela cotidiana dos nossos dias. Parta do entendimento que se trata de uma feminista negra, uma feminista da diáspora africana, uma mulher que fala a partir dessa experiência, uma mulher estadunidense, do que é o racismo nos Estados Unidos, mas eu ouso dizer que é preciso que a gente dê a Bell Hooks o status que ela merece. Ela é uma intelectual que, a partir desse lugar, oferece ferramentas para a gente pensar o mundo. É o enfrentamento ao patriarcado, mas não o enfrentamento ao racismo. Eu acho que são contribuições, foram somas, na verdade. Isso que a gente chama hoje, o feminismo tem que ser antirracista. Então, essa longa construção da qual diversas mulheres, e principalmente as mulheres negras, né, conquistaram isso. A tarefa central dos intelectuais negros pós-modernos é estimular, acelerar e possibilitar percepções e práticas alternativas, desalojando discursos e poderes predominantes. A insurgência intelectual negra. Creio que esse é um dos desafios ao qual me coloco, mas que são de uma vida e de outra e de mais outra, mas creio que é um compromisso, principalmente para a gente que está lendo, escrevendo, pensando, né, em diversos espaços, mas a partir dos mais diversos lugares. Ela traz um jeito muito único de refletir as questões raciais, né? E o que eu gosto dela, principalmente, é a maneira que ela não percorre essa facilidade, muitas vezes, esses discursos extremos, né? Essas narrativas estereotipadas e que mostram muitas vezes em campos opostos, né, de uma maneira bem dual, o que é ou o que não é a experiência das mulheres negras, né? Ela caminha assim num percurso muito longe dessa dualidade, desses extremos, né? E quando a gente olha, por exemplo, a trajetória da própria Bell Hooks, dá para entender um pouco, né? Aliás, nesse livro, né, acho que no começo do livro ela vai falar que ela cresceu numa comunidade segregada dos Estados Unidos, mas diferente das narrativas mais comuns sobre o que eram as comunidades segregadas, etc., ela vai dizer que ela foi muito amada e muito respeitada ali dentro daquela comunidade, como mesmo perante a violência, que é também a segregação naquele contexto, principalmente, como ela conseguiu ali crescer de um modo protegido, se sentir fortalecida na identidade dela, para inclusive enfrentar, né, o mundo racista e etc. A todos nós que amamos a negritude, que ousamos criar no dia a dia de nossas vidas espaços de reconciliação e perdão, onde deixamos vergonhas, medos e mágoas do passado e nos seguramos uns nos outros, bem próximos. Somente o ato e a prática de amar a negritude nos permitirá ir além, abraçar o mundo sem a amargura destrutiva e a raiva coletiva, amarmos aos outros apesar das diferenças, além do conflito, em meio à mudança, é um ato de resistência.